Pessoal, tudo bem? Estão me ouvindo aí? Tudo tranquilo? Alguém só fala aí um sim ou não, por favor. Não fala nada, não. Sim, professor Sim. Jansen. Pronto, obrigado. Valeu. Ótimo. Sim, É, muito professor. bem, Show de cara. bola. Então, eu quero, antes de Sim, qualquer professor. coisa, dar as Sim. boas-vindas a todos e todas, né? Porque quando a gente Sim, começou, professor. lá atrás, às 7 horas, Eu estou tinha vendo bem. 80, né? Foi quando eu dei as boas-vindas. Agora tem o dobro, 165. Então, mais uma vez, eu quero dar as boas-vindas, como o professor Márcio já falou, né? A todos e todas que estão nos acompanhando, que estão participando conosco, desse evento, que é o primeiro evento totalmente online do curso da Unigran Rio, né? Então, eu queria também pedir a todos vocês a gentileza de desligarem os seus microfones por esse momento e de evitarem de mandar mensagens aqui também escrita, por dois motivos, né? Primeiro, porque depois nós vamos ter a oportunidade de você fazer a sua pergunta, falar do escrita, né? Então, não se apavorem com isso por enquanto. E segundo, porque eu não consigo prestar atenção no que eu vou falar e no que você está escrevendo nesse momento, né? E aí depois a gente vai se concentrar nisso certamente, tá bom? Então, outra coisa muito importante que eu tenho a falar para todos vocês no início dessa nossa fala é para que vocês acessem e conheçam o meu canal no YouTube, tá bom? São 164, se não aumentar o número de inscritos em 164, eu tiro o ponto de vocês que são meus alunos, tá certo? Essa parte é brincadeira, mas quem já se inscreveu, agradeço. Quem não, vai lá e conheça. É o DR Jansen Raco Café com Teologia. Lá tem palestras, devocionais, estudos, enfim. Eu acho que está legal e que vocês vão gostar, tá bom? Quem puder, depois vai lá, se inscreva, deixe seu like, aquela coisa toda que o pessoal costuma falar, tá bom? Pois bem, então eu quero, depois desse merchan, indicar a vocês dois livros, tá bom? Que o professor Márcio vai sortear para vocês no final. Ele vai tirar da coleção deles e ele vai sortear para vocês. Vai que cola, né? Mas olha só, primeiro livro é esse daqui, que, na minha opinião, é uma das, se não é a melhor, até porque eu não conheço todas, né? Mas dentre as que eu conheço, eu considero a melhor obra de teologia sistemática escrita e traduzida, no caso, para o português, que é o Manual de Dogmática da Editora Vozes. É uma obra de dois volumes, né? Esse daqui é o volume número 2, que tem o capítulo falando sobre escatologia. É uma abordagem um pouco diferente daquelas que nós estamos acostumados a ouvir, mas é muito bem feito, muito bem escrito, de muita qualidade, e certamente não é um livro que você vai usar apenas para um trabalho, apenas para uma prova, apenas para uma matéria, mas são dois livros, né? Uma única coleção, volume 1 e 2, que vai acompanhar você durante toda a sua vida teológico. Enquanto você estudar, falar, fazer teologia, esse livro vai ajudar você, tá bom? Então, tem aqui, são dois volumes, como eu falei. O volume 2, que é esse que eu estou mostrando, é o volume onde está o capítulo de escatologia. Porque tem um detalhe interessante aqui nesse livro, né? Às vezes a gente acha que são capítulos superficiais, mas muito pelo contrário. Cada capítulo é como se fosse um livro, né? Porque são 100, cento e poucas páginas cada capítulo. E ele faz uma construção que eu acho muito interessante, que ele tem uma abordagem histórica e dogmática, uma abordagem bíblica e uma abordagem sistemática sobre todos os assuntos da teologia sistemática. Então, isso é muito rico e é muito interessante, tá bom? Então, vale a pena você ter e ler, pesquisar essa grande obra. E a segunda obra é essa daqui, A Escatologia do Mundo, do Reinhold Blanc, que é um excelente autor, né? Um excelente escritor, tem algumas obras dele no português, e essa obra também são dois volumes, né? Volume 1 e 2.
Esse daqui é o volume 1, que é a escatologia do mundo, a escatologia cósmica. Mas tem o outro volume, que tá ali atrás, que é a escatologia do indivíduo, a escatologia da pessoa, né? Porque às vezes a gente acha que escatologia é um assunto apenas que estuda o fim do mundo, né? Mas não tem nada a ver, não tem quase nada a ver com isso. É, a escatologia é o estudo das últimas coisas, coisas últimas, vamos dizer assim. É, então, não só estuda o final de todas as coisas no sentido cósmico e universal, como também o estudo do fim do indivíduo, né? É, independente de quando Jesus volta, se é literal, se não, quando vai ser, etc. As pessoas morrem, né? E a morte das pessoas, a morte, a limitação da vida criada, né? Ou seja, a finitude da vida criada. E além disso, o que acontece depois disso, o final dela, para onde vai, para onde não vai. E essas coisas também são preocupações escatológicas, né? É o caso da nossa palestra hoje, da nossa fala hoje, mas que o outro volume dessa obra também fala sobre essa questão. Aliás, há alguns meses atrás, né, antes desse período aí antes do fim do ano passado, eu participei de um encontro que uma igreja da minha denominação fez sobre escatologia, né? E aí eles chamaram a mim, um outro pastor, e o outro pastor falou sobre a escatologia cósmica, e eu falei sobre a escatologia individual, que é um assunto muito interessante, muito válido, e que infelizmente não é tão tratado assim, né? O objetivo dessa nossa fala agora são abordagens escatológicas na história da teologia. Então, não é uma fala bíblica, como fez muito bem o Márcio ainda há pouco, e nem tampouco é uma defesa apologética de alguma corrente escatológica, ou também não é uma negação de uma corrente escatológica, é uma apresentação a partir da história de correntes escatológicas que surgiram, que acabaram, que continuam, que se modificaram no decorrer desses 2.000 anos aí de teologia. Então, eu acredito que com essa abordagem, depois eu posso até mandar o rascunho que eu fiz para quem tiver interesse, mas eu acredito que através dessa abordagem vai esclarecer algumas coisas, né? Embora o tempo não seja tão longo, e geralmente esses assuntos são seminários, cursos e tal, mas vai apontar algumas coisas, esclarecer algumas coisas, vai lhe apontar alguns caminhos para depois você pesquisar, ler, estudar, e claro que é um assunto muito amplo, né? Aliás, aqui no Brasil, a gente tem uma problemática muito grande, que é o fato da gente conhecer apenas uma ou pouquíssimas correntes escatológicas, né? Aliás, não é só escatológicas, não. Isso se aplica a qualquer área da teologia. Geralmente, aqui no Brasil, a gente conhece poucas correntes sobre os determinados assuntos, né? E geralmente a gente tem um conhecimento muito unilateral, e quando alguém apresenta alguma perspectiva diferente, alguma corrente diferente, vem outras pessoas classificando essas como hereges, como liberais, sem saber nem o que é isso, né? E isso é muito difícil porque a teologia não se faz assim. A teologia, ela não se faz com uma única abordagem, ela não se faz com uma única voz. Ela não se faz com uma única corrente, né? E tem um dos vídeos que eu até indiquei para uma das turmas como trabalho de AP1 e que está lá no meu canal também, é o que, se você sabe realmente o que é teologia, né? E eu falo nisso, nesse vídeo, que a teologia, ela é escrita a lápis, né? Porque a gente está sempre pesquisando, refletindo, a gente está sempre buscando novos elementos, conhecimentos, releituras da teologia que foi feita no passado, pro nosso tempo, como Márcio bem citou e deu exemplos ali na sua fala, né? Que, aliás, esse é o grande valor da teologia sistemática, é reler o conteúdo bíblico para o nosso tempo, é reler o que a teologia fez
na Antiguidade, na Idade Média, na Reforma, etc., para o nosso tempo. Porque se nós não fizermos essa releitura, tanto o texto bíblico quanto a teologia perde significado, né? Fica apenas um texto do passado, mas são textos do passado que continuam falando hoje, né? Continuam sendo relevantes em nosso tempo e sempre serão relevantes. Geralmente, eu já fiz até uma pesquisa nesse sentido, de modo breve, superficial, né? Mas geralmente, quando a gente pega pessoas indicando obras de teologia sistemática no Brasil, quase sempre as pessoas sugerem apenas aquelas obras que todo mundo conhece, aquelas obras que são bastante previsíveis as indicações, e todo mundo sabe que vão indicar aquelas obras, né? Que são geralmente obras escritas por teólogos norte-americanos do século XIX. É claro que essas obras têm a sua relevância, eu mesmo tenho algumas delas aqui em casa. É claro que elas têm o seu significado, é claro que elas têm o seu enriquecimento, mas não é só isso, né? A teologia sistemática não foi feita só no século XIX ou só nos Estados Unidos. Tem obras mais contemporâneas, escritas na América Latina, no Brasil, na Europa, escritos antes do século XIX, não é? Que são profundamente ricas e que nós deveríamos conhecer. Quando nós conhecemos apenas uma corrente sobre um assunto, a gente estranha qualquer outra. Tem a tentação inicial de classificá-la como herege, né? Como herética. Na escatologia, eu acho que isso ainda é mais grave, né? Porque o Márcio citou o vídeo, o filme Deixados para Trás, que infelizmente uma coletânea de vídeos baseada numa coletânea de livros, né? Meio romanceado e tal, mas que foi entendido muito literalmente no Brasil e que, infelizmente, na minha opinião, tá bom, fez mais sucesso do que deveria. Então, o que as pessoas costumam ter no seu senso comum de escatologia é muito baseado naquela coletânea de livros e filmes do Deixados para Trás, né? Que é uma visão, que é uma leitura, que é uma perspectiva, mas não é a única, certo? Então, a minha proposta nessa minha fala é justamente tentar mostrar para você que essas correntes, elas não são absolutas, sejam quais forem, elas não estão na história desde sempre, né? Não são inquestionáveis ao longo da história e não são únicas. Existem outras correntes também e essas também não são inquestionáveis, únicas, etc. Tá bom? Então, vamos lá. Primeiro ponto é o seguinte: o pensamento apocalíptico, escatológico, que chegou até nós através da tradição antiga do cristianismo, que antes veio do judaísmo, ele não é uma invenção do cristianismo e nem do judaísmo. Essa ideia escatológica, essa ideia apocalíptica, ela surge na Pérsia Antiga. A Pérsia Antiga, que é o território que basicamente corresponde ao atual Irã. Esse pensamento escatológico, apocalíptico, ele começa na Pérsia Antiga, na religião da Pérsia Antiga, o chamado zoroastrismo, certo? O zoroastrismo está ligado a Zoroastro, né, que é o grande líder dessa religião antiga, antes até do próprio cristianismo. E o Zoroastro tem o seu nome traduzido do grego como Zaratustra, que você já deve ter ouvido falar, um livro do filósofo Nietzsche chamado Assim Falou Zaratustra, ou seja, a tradução grega do nome de Zoroastro, que era um nome persa, tá? Nessa religião do zoroastrismo, ela era baseada no dualismo. O dualismo era a base de formulação da religião zoroástrica, da religião antiga da Pérsia. E no caso específico, o que é dualismo, né? Vamos lá, para quem não sabe, não tem obrigação de saber, né? Dualismo é quando nós temos duas realidades que trabalham em chave de exclusão. Ou seja, o dualismo clássico é entre alma e corpo, onde a alma é entendida como boa e o corpo é entendido como ruim. E a chave de exclusão é quando uma tenta eliminar a outra, né? Quando uma tenta superar a outra, se tornando mais importante, negando a outra. Isso é um dualismo,
né? Quando duas coisas trabalham em chave de exclusão. No caso da escatologia, que nós estamos falando, o dualismo e o zoroastrismo trabalhou significa é um dualismo cósmico, né? Um dualismo cósmico, que pensava basicamente o seguinte: a história é uma eterna luta entre o bem e o mal. Ou seja, bem é uma realidade, o mal é outra realidade. E eles estão em constante conflito e um tenta eliminar o outro, um tenta se sobrepor ao outro. Esse é um dualismo chamado de dualismo cósmico, ou seja, a história da humanidade é uma quase que eterna luta entre o bem e o mal, entre as forças do bem e as forças do mal. Haverá um justo juízo, sobre essa história, que será um grande holocausto cósmico. Ou seja, como é que esse conflito entre o bem e o mal no zoroastrismo vai se resolver? Quando acontecerá um justo juízo que vai destruir cosmicamente muita coisa, né? Vai destruir tudo que é ruim e só vai ficar o que é bom, ou seja, uma ideia de um grande holocausto cósmico. E haverá um julgamento final que é tanto individual quanto universal. Essas três características você certamente deve ter assimilado, né? E não são coisas distantes de nós. Por quê? Porque essa concepção apocalíptica do zoroastrismo influenciou o surgimento do pensamento apocalíptico judaico, principalmente através das comunidades judaicas da diáspora que conheceram o pensamento zoroástrico na Babilônia, que era uma região bem próxima, né, à antiga Pérsia. E essa visão dualista cósmica entrou também na apocalíptica judaica e, consequentemente, mais para frente vai entrar também no pensamento cristão. No terceiro século antes de Cristo, o contexto político e social da Palestina era muito adverso, muito complicado. E além disso, naquele momento coincide com o casamento com o helenismo. Então, deixa eu pontuar duas coisas. Primeiro, como o Márcio citou, a questão apocalíptica, escatológica, ela quase sempre está relacionada com o contexto político e social no qual se desenvolve, né? E outra coisa, essa leitura apocalíptica, escatológica, ela quase sempre está relacionada a momentos difíceis daquele povo, né? Até porque, como a gente vai ver depois, o Márcio citou também, essa leitura apocalíptica, ela tem o objetivo de dar esperança aos que estão sobrecarregados, dispersos, atribulados, para que eles mantenham a sua esperança, a sua fé, crendo que um dia aquilo vai se resolver. E outra coisa que eu queria pontuar é o que é o helenismo. Helenismo foi um movimento do pensamento grego que tinha como objetivo, principalmente com Alexandre o Grande, né, que foi o grande líder helênico grego. Foi o grande líder do maior momento daquele império, né? O objetivo do helenismo era levar a cultura grega, levar a forma de pensar grega para todo o mundo conquistado por esse império, né? Então, o século III antes de Cristo junta duas coisas importantes: um contexto político-social desfavorável na Palestina e esse processo de helenização que traz as suas influências nessa mentalidade palestina, né? Em várias partes do mundo, especificamente porque a gente está falando na Palestina. O pensamento apocalíptico, essas misturas todas, trouxe algumas mudanças na teologia profética, por exemplo, de Israel. A teologia profética entende a história como algo linear, algo que tinha começo, meio e teria fim, né? É uma sequência causal e dialética da história. Ou seja, por que que isso está acontecendo? Porque nós fizemos algo. Nós fizemos algo, está acontecendo isso. Se nós fizermos aquela outra coisa, vai acontecer outra coisa, né? Então é linear, são causalidades.
Já o pensamento apocalíptico é uma justaposição de épocas históricas sem vínculos de causalidade entre si. É aquela fala que também aparece às vezes no Apocalipse, em outras passagens, inclusive. Deus vai nos dar o livramento porque lá no passado ele deu o livramento ao povo no Egito, etc. Ou seja, o que está acontecendo naquele momento já não é mais o mesmo processo que houve lá atrás. Mas o pensamento apocalíptico, ele levanta dados do passado que possam ser úteis para manter a fé daquele povo, mesmo que seja um cenário que não exatamente igual ao que aconteceu, tá? De certa forma, nós devemos pensar que essa ideia de que a história vai ter um fim gerou um certo otimismo nos judeus e gera otimismo uma certa frequência, porque como eu falei, esse pensamento apocalíptico ele surge no momento de opressão. Então, saber que essa história de opressão, de maldade, terá um fim, e que os responsáveis por essa maldade serão punidos, querendo ou não, traz um otimismo naqueles que estão sofrendo, né? E traz uma garantia de esperança. Hoje está ruim, mas vamos continuar firmes, vamos continuar crendo que amanhã, ou sei lá quando, isso vai chegar ao final, isso não irá para sempre. A consumação final, nesse caso, seria um grito de vitória daquele que está sendo oprimido, com todo vigor, né? Mas, por outro lado, esse otimismo naquele modo de pensar dos judeus gerou um conceito de predileção da parte de Deus, né, que escolhe um grupo em detrimento dos outros e, consequentemente, gera neles uma leitura de vingança. É interessante, como já foi falado, né? Geralmente, as primeiras impressões ou algumas impressões que nós tivemos com o Apocalipse gera em nós medo, que é uma profunda contradição com o sentido do Apocalipse, que é justamente o contrário, é gerar esperança, né? Gerar otimismo, e gera também, lá no fundo, né? Para alguns não tão no fundo assim, um desejo de vingança contra aqueles que fazem a maldade, né? Muitas vezes a pessoa lê o Apocalipse ou o fim de todas as coisas, não como uma maneira de ter livramento das opressões em que ela está vivendo, mas ela fica na expectativa de ver os maus sendo punidos. Então, em alguns momentos, né, esse pensamento escatológico acabou gerando esse desejo de vingança. A escatologia na história da teologia cristã. Já nas primeiras comunidades cristãs, a esperança escatológica da iminente consumação do mundo teve que ser conciliada com a experiência da história que continuava o seu curso, né? Os primeiros cristãos, os primeiros discípulos de Jesus, principalmente lá em Tessalônica, e outras comunidades também, acreditavam que a volta de Jesus seria iminente, que aconteceria dentro de dias, né? Que todos eles iriam ver Jesus voltando, que seria naquele tempo e tal. Só que, por exemplo, lá em Tessalônica, né, o autor da carta nos mostra que está havendo uma problemática, que as pessoas não estão querendo nem mais trabalhar, se ocupar com outras coisas. E não porque elas não gostavam de trabalhar, não, mas porque elas tinham a certeza de que Jesus ia voltar rapidamente, amanhã ou depois. Então, não tem muita necessidade de se preocupar com outra coisa. E o autor daquela carta corrige eles para isso, né? Falando, ó, se vocês não trabalharem também, que não comam. Seguem a vida aí, vamos seguindo em frente. Porque essa leitura, ela precisa entrar em cena logo depois, porque conforme isso não vai acontecendo, conforme o tempo vai passando e Jesus não está voltando, a igreja começa a conciliar a leitura de que a história ela vai continuar seguindo o seu curso. E aí tem uma outra ênfase. A ênfase não é mais na imediatez dessa vinda de Jesus, mas a ênfase é de que essa volta vai ser repentina e rápida, como o texto lá que a gente refere, ou seja, sendo um piscar de olhos, vai ser quando ninguém espera, não é? Ou seja, ninguém sabe quando, como,
Pode ser na nossa época, na outra época, sabe-se lá quando vai ser, mas quando acontecer, ela vai ser repentina e rápida. Entende? Então, essa é uma outra leitura. E alguns vão entendendo ali nos primeiros séculos do cristianismo de que essa demora na volta de Jesus, na chamada parusia, é, na verdade, um sinal positivo, porque a primeira comunidade entende essa demora como algo negativo. O que que está acontecendo? Por que que Jesus não está voltando conforme a gente cria? Era para ser imediatamente e tal. Mas agora, um pouco depois, né, no primeiro século, segundo século, essa leitura começa a ser uma leitura positiva. Olha, a parusia está demorando porque, na verdade, Deus está dando uma chance à conversão daqueles que ainda não creem. Esse atraso, entre aspas, né, ele é proposital, ele é consciente da parte de Deus, que é uma chance que ele está dando para a conversão daqueles que ainda não se converteram à sua palavra, né? Tem textos antigos de teólogos cristãos dizendo para o imperador, para o senado, de que o mundo só não tinha chegado ao fim ainda por causa da oração dos cristãos, né? E aí Deus, na sua misericórdia, estava segurando um pouco mais para dar tempo da conversão, que é uma fala de muitos hoje também. Essa releitura também tem a ver com o choque que o cristianismo teve com o montanismo, que é uma corrente considerada herética lá da primeira geração e que apontava também para essa volta iminente de Jesus, né? E ainda no período antigo surgiu o conceito de quiliasmo ou milenarismo, né? Esse conceito de milenarismo, do quiliasmo, ele começa na antiguidade, é rechaçado já na antiguidade, quase não aparece na Idade Medieval, né? É pontual na Idade Moderna e volta na Idade Contemporânea, mas com uma outra leitura, certo? Lá, quando começou, era a expectativa de um reino de Cristo e dos justos que duraria 1.000 anos depois que acontecesse a batalha final entre o bem e o mal. Mais uma vez, uma certa visão dualista cósmica de que o bem e o mal estão em constante conflito e de que, num momento, o bem vai vencer o mal definitivamente, né? Isso se baseia numa interpretação literal e futurista de Apocalipse, capítulo 20, que é aquela ideia de Satanás sendo preso, né? Depois ele é solto e tal, e o governo que dura 1.000 anos, isso é uma compreensão literal desse texto do Apocalipse, capítulo 20. Teve na antiguidade também um teólogo chamado Lactâncio, que viveu na primeira metade do século IV e projetou uma imagem do reino milenar, onde ele associou as profecias do Antigo Testamento, o Apocalipse de João, quase sempre entendido literalmente, com a ideia greco-romana de que o ponto máximo da história humana era uma era áurea, um momento ápice da história da humanidade. Agora, no século IV, acontece um outro fenômeno também muito interessante ser observado. No século IV, nós temos a virada constantiniana. O que que significa isso? A virada constantiniana, claro, está relacionada ao imperador Constantino, que, a partir da sua reunificação do Império Romano, ele proíbe a perseguição aos cristãos, né? Não há nada que nos comprove que Constantino se converteu ao cristianismo de fato, mas tudo parece que ele usou isso como uma estratégia, até porque uma hostilidade ali com aquela parcela da população criaria fissuras no seu império que tinha acabado de ser reconquistado, como, por exemplo, a sua preocupação no Concílio de Nicéia. O Concílio de Nicéia é convocado por Constantino porque partes do cristianismo estão se degladiando pela questão cristológica, principalmente relacionada ao arianismo. E ele começa a perceber que isso causa uma fissura numa costura que tinha acabado de ser feita por ele, tinha muito pouco tempo, e que era uma costura bem delicada de ser feita e de ser mantida. Então, uma vez que a própria igreja não conseguia resolver aquele problema cristológico, o imperador interveio na história, interveio naquela questão,
e resolveu tratar no Concílio Universal as decisões para colocar um fim naquilo que já estava lhe incomodando. Mas não lhe incomodando teologicamente, incomodando politicamente. Para a teologia, ele estava nem aí. E nessa virada houve um apadrinhamento da igreja por parte do Estado, por parte do Império. Por exemplo, o próprio Concílio de Nicéia, né, alguns historiadores contam que há um clima, primeiro um clima de desconfiança, né, na parte ocidental, poucos participam, porque eles têm medo de ser uma nova pressão. Mas quando eles chegam lá, eles veem um Estado que alguns anos antes perseguia a igreja, agora recebendo os bispos, dando a eles estadia com toda a pompa, com todo o conforto, alimentação farta, toda a comodidade possível e imaginária, que cria um clima de euforismo enorme. Tanto é que, por exemplo, a partir desse apadrinhamento do Estado para com a igreja, essa ideia escatológica ela vai se esvaziando. Porque lembra que no início eu disse que essa leitura escatológica ela surge em momentos de tribulação, de perseguição, de exploração? Pois é, o contrário também é verdadeiro. Quando o momento é de favorecimento, a tendência é que essa posição escatológica se perca, né? Que aquela esperança vai dissolvendo. Eusébio de Cesareia, por exemplo, que é o autor do livro História Eclesiástica, e que foi um biógrafo e admirador de Constantino, viu na aproximação do império com a igreja uma evidência de que o favor divino tinha chegado. É interessante isso, porque o Eusébio, quando viu a igreja acobertada, apadrinhada pelo império constantiniano, ele viu aquilo como sendo algo da providência de Deus, entre aspas, né? Como a gente diria hoje, Deus está nos honrando. Na concepção do Eusébio, Estado, Igreja e Reino de Deus se confundiam quase que como sinônimos uns dos outros, numa síntese político-espiritual ali que era inseparável. Aí, quando chega no teólogo agostiniano, perdão, no maior teólogo da Idade Antiga, que é Santo Agostinho, ele discorda totalmente da ideia de milênio. Para ele, a deposição de Satanás ela não era só futura, mas já tinha começado e continuava acontecendo. E que aquele governo de 1.000 anos, ele não deveria ser entendido literalmente, mas era um símbolo para representar a perfeição do governo de Deus. Em Agostinho, a ideia escatológica também vai ter um certo traço de dualismo. Como, por exemplo, ele fala do contraste entre a cidade de Deus e a cidade dos homens. Uma baseada, inclusive, esse livro se encontra para vender, né? Uma baseada na justiça, na compaixão, no justo juízo de Deus, e a outra é a cidade dos homens, abandonada, pecaminosa. Isso também tem um fundo, como a gente falou no início, um contexto político-social, porque Agostinho, ele viveu a invasão de Roma em 410 pelo líder visigodo Genserico. Aquele acontecimento de 500, perdão, de 410 praticamente pôs fim ao Império Romano Ocidental. Quase pôs fim. Deu uma derrocada muito grande e aquilo abalou, inclusive, a esperança de muitos cristãos que viam naquela relação uma coisa boa. Na teologia medieval, nós temos um caso parecido, guardado as proporções, com um homem chamado Otto de Freising. O Otto viveu no século XII e, na sua época, né, aquele império já tinha caído há muito tempo, já tinha até surgido o reino dos francos, que teve seu ápice com Carlos Magno, que chegou a ser, no ano 800, coroado pelo Papa, né, o Papa Zacarias, né? Foi o primeiro imperador desde a queda do Império Romano no mundo ocidental, mas na época de Otto de Freising, 2 séculos depois, dois não, um pouco mais, né? 3 séculos depois, aquele império já estava no declínio. E Otto de Freising entende o declínio do Santo Império, a cisão da cristandade, que em 1054, a parte ocidental e oriental
se dividiram, né, definitivamente, que tudo isso eram sinais de que o fim estava próximo. Então, veja, eu estou falando do ano 1100 aproximadamente. Então, desde muito tempo se percebe que quando uma coisa grande, uma coisa fora da normalidade acontece, é entendida como se o fim estivesse próximo. A ideia do milênio, do quiliasmo, só volta no século XIII, com Joaquim de Fiore. Era um pensador místico, né? Ou seja, como se fosse um que a gente chamaria hoje de um avivado, né? Uma pessoa que tinha visões, sonhos, revelações, etc. Ele chegou a marcar, inclusive, uma vinda escatológica de um governo que seria feito pelo Espírito Santo a partir de 1260. Aí Tomás de Aquino ele rejeita novamente a ideia do milênio, literalmente falando, né, do quiliasmo. E como Tomás de Aquino é o grande pensador católico, essa concepção quase desaparece da teologia católica, né? E a Idade Média também, a gente não pode perder de vista o seu contexto político e social. A vida na Idade Média era terrível. Inclusive, tem um autor falecido há pouco tempo, chamado Jean Delumeau, que escreve O Pecado e o Medo, né? E que ele mostra como era horrorosa a vida na Idade Média. As pessoas eram subalimentadas, as pessoas não tinham nenhum contato com a higiene, as condições públicas de higiene eram praticamente inexistentes. A alimentação era terrível, a expectativa de vida da população comum era de 45 anos no máximo. Uma pessoa naquela época com a minha idade, 38 anos, já era considerada alguém na terceira idade, né? E com isso, em todo o tempo, aquelas pessoas, elas são levadas, e mesmo na nobreza, a condição não era tão melhor assim, não, viu? Mesmo na nobreza, a condição também era péssima. E as pessoas eram levadas a pensar que a vida terrena ela não tinha nenhum significado, de tão rápida, de tão breve que ela era. E enquanto durava, ela era marcada por sofrimentos, mágoas, dores. Por exemplo, as rezas medievais, como uma reza que havia lá, na Idade Medieval, dizia o seguinte: nós estamos aqui nesse eterno. Nesse vale de sombra, de lágrimas, e nós vamos gemendo, chorando, clamando, porque os religiosos da Idade Média entendem que a única coisa que há a ser vida é contemplar a Deus, contemplar o mistério, adorá-lo, rezar e esperar que uma compensação virá num futuro, porque nessa terra não dá para se esperar nada, é terrível, a vida na Idade Média era terrível. Então há um pessimismo e um desprezo à vida humana que é classificada como uma vida efêmera e cheia de sofrimentos. E aí, como essa vida não tem possibilidades de gerar alguma expectativa, se pensa que a compensação desse sofrimento será só num futuro, no mundo vindouro, né? A vida era apenas uma passagem sofrida para a vida escatológica. A reforma protestante, que é a transição entre a Idade Média e a Idade Moderna, em geral, os reformadores, que eram agostinianos, seguem a sua linha de serem amilenistas, de não acreditarem na literalidade do milênio. À exceção de uma das fases do movimento anabatista, que pregava um retorno iminente de Jesus à cidade de Münster e que ali seria instaurada o seu reino. Eles fizeram um cerco, fizeram uma comunidade esperando esse retorno, mas, naturalmente, isso deu errado, não aconteceu, né? Assim, o cerco foi invadido e as pessoas foram presas e mortas. E aí nós chegamos no período moderno, em que nós temos a expectativa criada em torno do progresso e da evolução de todas as coisas, né? A revolução industrial, o pensamento evolucionista, eles são do período moderno e isso tem as suas consequências na escatologia cristã. Alguns
entendem a escatologia numa síntese entre as coisas, como, por exemplo, um teólogo moderno chamado Teilhard Chardin, e outros, na sua maioria, cristãos, na sua maioria, eles desprezam até esses conceitos de progresso, desenvolvimento e tudo mais. E aí nós chegamos em algumas expressões escatológicas contemporâneas. E como eu falei lá atrás, as principais escatologias conhecidas no Brasil, elas são importadas dos Estados Unidos. Então, nós temos muita dificuldade de conhecer correntes que não sejam essas que vêm de lá. A partir do século XIX, surgem algumas correntes escatológicas em setores mais conservadores dos Estados Unidos. Dentre elas, se destaca o milenismo, milenarismo. O milenarismo, o que seria? O milenarismo, claro, não é uma invenção dos Estados Unidos, não surgiu lá, mas é ressignificado. É enfatizado que será literal, ou seja, um governo de 1.000 anos, literalmente, e que a história, numa data determinada, esse é um outro detalhe, numa data determinada, em algum momento dessa história, não vai ser num outro plano, num outro mundo, vai ser nessa história, essa história chegará ao fim. E aí começa a surgir a pergunta: quando que isso vai acontecer? Uma vez que a ideia é que essa história da qual fazemos parte chegará a um fim, sabe-se lá quando, mas ela vai chegar ao fim, começa a ter a pergunta de quando isso vai acontecer. Inclusive, por exemplo, nós temos algumas tentativas de marcação de datas da volta de Jesus, né? E na maioria não há marcação de datas, mas há a ideia de que essa história chegará ao fim cronológico. Esse milenarismo busca em textos de Daniel a interpretação literal das 70 semanas que lá estão, e aí é por isso que o Márcio falou que no ano 1000 se teve uma crença de que o mundo acabaria naquele momento, depois no ano 2000 também, porque foram interpretações de tais momentos baseados nas 70 semanas de Daniel, né? Uma vez que o milenarismo, isso é uma consequência interessante da gente perceber, uma vez que se pensa que o milenarismo tende a crer que o fim de todas as coisas está próximo, surge como consequência disso um enfraquecimento cada vez maior do potencial transformador da esperança apocalíptica. E como o Márcio bem falou, o sentido, né, o sentido daquela esperança do Apocalipse era convocar os crentes à transformação daquele mundo em que eles viviam. Mas nessa crença que nós estamos falando, século XIX em diante, de que esse fim está próximo, vai havendo um enfraquecimento do potencial transformador dessa esperança apocalíptica. E vai surgir também uma visão dualista de que quanto pior, melhor. E muita gente fala assim, ó, tá ruim e vai ficar pior ainda, porque isso é um cumprimento bíblico, etc. Essa é uma leitura dessa corrente específica, de que quanto pior, melhor. Ou seja, quanto pior ficar, é um indício de que Jesus está voltando. E quanto mais eu penso nisso, menos eu me importo em transformar o mundo no qual eu vivo. Menos eu penso em transformar a sociedade na qual eu vivo. Menos a igreja pensa em fazer o seu papel transformador no mundo em que ela vive. E essa visão do quanto pior, melhor, é uma visão dualista e é uma visão extremamente empobrecedora, porque a igreja, ela acaba se alienando e ela deixa de fazer o seu papel de transformação como poderia ser feito. Então, muitos dizem assim: para que que eu vou votar se está ruim mesmo e vai ficar cada vez pior? Né? Para que que eu vou escolher um candidato melhor do que A ou B? Porque vai ficar cada vez pior, a Bíblia já dizia sobre isso. Ou seja, olha o divórcio da questão política. Olha o divórcio da questão social. Não, não tem nada para ser feito, não. Nada vai mudar, a coisa vai ficar pior ainda, cada vez vai ficar pior. Então, esse é um discurso que divorcia a responsabilidade de nós, enquanto cidadãos do reino de Deus, de promover a justiça, paz, igualdade, transformação
no mundo em que nós vivemos. E uma coisa que nós devemos pensar é que o pensamento norte-americano muitas vezes confunde com a ideia de destino manifesto, que era aquela ideia de que aquele país foi separado por Deus especialmente para pregar o evangelho para todo mundo e fazer do mundo inteiro um mundo cristão. E isso também está ligado ao desejo que muitos líderes norte-americanos tiveram de exercer uma influência mundial política, econômica e religiosa no mundo todo, haja vista as colônias que os Estados Unidos fizeram, seja do ponto de vista político, seja do ponto de vista econômico, como na América Latina, no Oriente Médio, na Ásia, etc. Eu me lembro uma vez que um pastor conhecido, ele fez uma viagem para a Tailândia, teria lá um evento que ele ia participar na Tailândia, e o voo dele fez uma escala, se não me engano, em Dubai, né, nos Emirados Árabes. E ele voltou assim profundamente horrorizado de que, segundo a palavra dele, né, os árabes não gostavam de cristãos, eles não davam a mínima ideia para os cristãos. E eu fiquei pensando, para pastor, ele falou. Eu falei, fiquei pensando, gente, como é que eles souberam que ele era um pastor, né? E depois, na conversa dele, eu fui percebendo que, na verdade, as pessoas que o viram, primeiro que tem a questão cultural, não necessariamente tem a ver com a religião. Eu sei que tem países islâmicos que são muito fechados, são muito contrários a qualquer outro tipo de religião, não só cristã, etc. Mas, naquele caso específico, eles viram esse pastor de terno e gravata, né? E terno e gravata, na cabeça desse pastor, ele pensa que é uma roupa de pastor, por isso eles o rejeitaram. Mas na cabeça deles, terno e gravata é roupa de norte-americano. E norte-americano, para muitos árabes, é sinal de explorador. Então, por isso há recusa para com eles. É claro que isso não explica tudo, evidentemente, né? E claro, nem todos os líderes norte-americanos, e as pessoas muito menos, foram assim. Mas muitos árabes, muitos países árabes, são contrários ao cristianismo, porque para eles a versão de cristianismo que eles conhecem é uma versão que é sinônimo de Estados Unidos da América, e para eles sinal de invasão, exploração, etc. Né? Nessas correntes milenaristas tem três principais: o pré-milenismo. O que é o pré-milenismo? A referência é a volta de Jesus, né? O pré-milenismo é a ideia de que Jesus vem à Terra, volta à Terra, e aí começa os seus 1.000 anos no governo milenial, perdão, que é literalmente, são exatamente 1.000 anos, cronologicamente falando. Tem o pós-milenismo, que entende que Jesus estabelece o reino, mas não fisicamente ainda, ele estabelece seu reino, que dura 1.000 anos, e no final dos 1.000 anos é que ele volta fisicamente à Terra para encerrar todas as coisas. E ainda existe a corrente dispensacionalista. Essa é quase que exclusiva do pensamento norte-americano, embora os seus primeiros expoentes tenham sido ingleses, mas daquelas correntes que fundaram, formaram o pensamento cristão conservador dos Estados Unidos. O modelo dispensacionalista, que é muito conhecido no Brasil, muito conhecido, teve um livro que fez muito sucesso no Brasil, no início do século, chamado, se não me engano, Plano Divino Através dos Séculos. Qual é a ideia do dispensacionalismo? É que a história da humanidade é dividida em três, perdão, em sete dispensações, e que em cada uma dessas dispensações Deus age de uma maneira específica, e que essas dispensações, elas são encerradas com um acontecimento catastrófico, como por exemplo dilúvio, né? Como por exemplo a morte de Jesus e a sua segunda vinda, etc. Na corrente dispensacionalista, se crê que a volta de Jesus se dará em duas etapas. Primeiro, ele vem para arrebatar a sua igreja. Aqui no dispensacionalismo, o arrebatamento é uma ideia muito presente. Aí ele arrebata a igreja e começa na Terra uma outra
ideia que também é muito presente no dispensacionalismo, que é a ideia da grande tribulação de 7 anos, cronologicamente falando. Então, no pré-milenismo dispensacionalista, a escatologia se dá da seguinte maneira: Jesus vem buscar a sua igreja, ninguém vê isso, a igreja é arrebatada, começa aqui na Terra 7 anos de grande tribulação. E depois Jesus volta com a sua igreja para vencer definitivamente o mal e estabelecer o seu governo milenial, que também é literalista, literal nesse caso. E aí nós temos, em quase todas as correntes citadas, a ideia de que haverá um castigo sobre os infiéis e a destruição de todas as coisas. A exceção são os chamados extincionistas, que acreditam que aqueles que não forem salvos serão simplesmente extinguidos no final de tudo, deixarão de existir, né? E também a corrente do amilenismo, que é a que está presente há muito mais tempo aí na história da humanidade, é a mais aceita por muitos teólogos, né? Entende que o reino de Deus já está presente. É aquela ideia do já e ainda não. Ele já está presente, mas ainda não na sua concretude, como será escatologicamente, né? Mas está presente através da sua palavra, do seu espírito, da sua igreja. E a referência no amilenismo dos 1.000 anos é simbólica, não são 1.000 anos literalmente. E aí também, gente, olha, aí a cabeça vai dando nós, né? Porque os desdobramentos dessas coisas, mas só para citar, né? No dispensacionalismo, abre-se outras correntes com relação à tribulação. O pré-tribulacionismo, que acredita que a igreja é arrebatada antes da tribulação, o mesotribulacionismo tem essa também, que acredita que a igreja é arrebatada no meio da grande tribulação, 3 anos e meio. E o pós-tribulacionista acredita que a igreja estará presente na tribulação, embora não vai sofrer com a tribulação, como, por exemplo, os judeus, os israelitas lá no Êxodo, né? No Êxodo, não, perdão, na praga no Egito. Agora, o que que eu quero dizer com tudo isso? Que essa corrente dispensacionalista é uma corrente do século XIX, século XX, quase que especificamente norte-americana, e que é uma corrente, não é a corrente, tá bom? E alguns casos que a gente precisa observar, porque vai fazer algum sentido para a gente. Os dispensacionalistas, em geral, se aproximam do Estado de Israel e leem o atual, o contemporâneo Estado de Israel como se fosse uma continuação do Israel bíblico. Outra característica, no dispensacionalismo norte-americano, se elegeu países comunistas, claro, como sendo os principais inimigos da humanidade e dos planos divinos. Posteriormente, no século XX, depois da Segunda Guerra Mundial, era o período que a gente conhece como Guerra Fria. É aquela guerra ideológica, aquela guerra militar, mas indireta, né? Apoiando outros grupos, outros países, entre o mundo capitalista e o mundo comunista. E, na prática, entre Estados Unidos e União Soviética. E a leitura escatológica para esse momento é relacionar tudo que tem a ver com o anticristo, com o pecado, com o iníquo, com a União Soviética. Depois da Guerra Fria, passa a ser visto como a China, né? Então, essa é uma leitura unilateral que vê Estados Unidos e o moderno Estado de Israel como instrumentos de Deus para que a vitória final aconteça. Agora, isso não acontece só no mundo protestante. No mundo católico contemporâneo, tem os chamados círculos marianos, né? As profecias marianas sobre o fim do mundo. Por exemplo, todos vocês já devem ter ouvido falar dos famosos segredos de Fátima. Um dos segredos de Fátima era o fim do comunismo, né? E o outro era o fim do mundo, né? Então, nessas correntes, sempre tem um apontamento para o fim do mundo e sempre é uma explicação de algo catastrófico que tenha acontecido recentemente, né? São geralmente interpretações, profecias vagas e que quando acontece alguma coisa se encaixa naquilo, né?
Por exemplo, esse período que a gente tem vivido hoje. Uns leram lá, Jesus falou que o sinal do fim dos tempos eram epidemias, etc. Pois é, gente, mas as epidemias acontecem desde que o ser humano acontece. Assim como guerras, rumores de guerras, etc. Né? Por exemplo, na Idade Medieval, as epidemias eram constantes. Teve, por exemplo, no século XIII, século XIV, a chamada peste negra, né? Que não foi uma epidemia causada por vírus, foi uma epidemia bactericida, né? Causada por bactéria. E a peste bubônica, ela era uma infecção das pulgas dos ratos contaminados que passavam essa enfermidade para os seres humanos. Eles ficavam com as. Era um dos sinais ficar com as virilhas negras, né? E morriam em detrimento disso. Estima-se que um terço da população da Europa morreu em consequência da peste bubônica. Naquela época não tinha país capitalista, comunista, não tinha nada disso. E foi uma epidemia que matou milhões de pessoas, um terço da população de toda a Europa. Aliás, deixa eu abrir um parênteses que é muito interessante, porque naquela morte toda, é claro, mais uma vez, é repetitivo até na história, se entende que é uma evidência de que o fim está próximo e de que Deus está castigando. Sempre é assim, né? E outra coisa, a peste negra foi ainda mais destrutiva por causa da alienação da igreja daquela época. Como a gente vê em alguns casos, alienação da igreja nessa época aí que a gente tem vivido de pandemia, em alguns casos, né? Naquela época, houve um discurso de um papa dizendo que os gatos, olha a superstição, né? O discurso alienado e o discurso supersticioso é muito perigoso. Porque houve um papa na Idade Média que disse que os gatos eram animais diabólicos. Tem, gente, parece que é piada, né? Mas houve isso. Teve um papa que disse que os gatos eram animais amaldiçoados, diabólicos. Qual você acha que foi a consequência dessa pregação? As pessoas começavam a matar os gatos, a exterminar os gatos. E a população de gato na Europa dessa época reduziu muito, reduziu drasticamente. E o que que você acha que acontece como consequência? Uma vez que a população de gatos se reduz drasticamente, a população de ratos aumenta consideravelmente. E aumentando a população de ratos, aumenta também a quantidade de pulgas que haviam nos ratos, e, consequentemente, vem a peste bubônica. Como consequência disso, morrem milhões de pessoas em consequência disso. Isso também serve para nos mostrar que nós devemos ter uma consciência ambiental também, porque tanto o coronavírus quanto a peste negra que eu dei o exemplo também tem as suas consequências de maus usos e maus tratos para com a criação, para com o sistema ecológico de modo geral. De entendermos, muitas vezes o homem é prepotente, o ser humano é prepotente, né? De entender assim como o auge, o ápice da criação de Deus, o ser mais importante, mas o ser humano é um ser que está na conexão de toda a natureza e de todo ser criado por Deus, não é? E de que todos esses seres têm a sua importância nesse ciclo vital criado por Deus. E quando há um desequilíbrio nesse caso, como eu dei o exemplo aí dos gatos, como por exemplo há pouco tempo viu-se que milhões e milhões de abelhas estavam sendo exterminadas, e as pessoas falam assim, mas que importância tem a abelha? Depois percebeu-se que as abelhas polinizam as plantas e, através desse processo, tem semeadura, frutificação, ou seja, a alimentação depende também das abelhas, não é? Então, essa consciência precisa estar presente. E só para terminar, eu queria citar rapidamente algumas outras possibilidades escatológicas contemporâneas. A corrente existencial de Rudolf Bultmann, que não acreditava numa catástrofe cósmica, mas numa definição na própria vida do crente. A teologia da esperança de Jürgen Moltmann, que também não tem essa visão
cosmológica, destrutiva no final de todas as coisas, mas que a esperança escatológica ela representa uma ação transformadora de Deus através do seu Espírito na terra onde está fincada a cruz de Cristo. E para isso os cristãos devem abrir o seu coração para que a esperança os encha e os conduza à transformação de todas as coisas. E a teologia política de Johann Baptista Metz, que entende que a cidade prometida por Deus, ela não é apenas futurística, ela não é apenas uma obra mágica de Deus, ela não é apenas uma coisa que nós devemos esperar passivamente, mas ela é também da responsabilidade dos crentes, ou seja, para que a nova Jerusalém aconteça, seja uma realidade, segundo a corrente, claro, da teologia do Batista Metz, nós cristãos devemos construí-la enquanto discípulos e discípulas de Jesus. Pois bem, chegamos ao final, né, dessa apresentação de linhas escatológicas ao longo da história. É claro que eu acho difícil pegar ponto a ponto, né? Que é muita coisa, mas esse rascunho que eu fiz eu disponibilizo, tá bom? Lá depois no AVA, tá bom? Quem quiser, manda um e-mail lá para mim que eu encaminho, ou então eu deixo lá como lá no Mediateca, lá nas condições do AVA. Eu disponibilizo as disciplinas e aviso a vocês. Quem não faz parte do curso da Unigran Rio, está nos assistindo, ou quem não faz parte das minhas disciplinas, me mande um e-mail, tá? Que aí eu encaminho para você. O e-mail está lá no meu canal, você vai ter que entrar lá para descobrir o e-mail, tá? Um abraço aí a todos e todas. Cadê o Massimão? Ele está aí presente para conduzir esse segundo, terceiro momento?